Demi Moore atraviesa por uma mala racha, ao menos a nível financeiro, pois no solo lhe roubaram sua tarjeta de ser dito, sino que lá usaram para fazer compras por monto superior a 169 milhares de dólares, de acordo com ela. Sítio TMZ, em março um homem chamado David Matthew Reed reportou a tarjeta de la atriz como roubada Y, luego de vários trâmites, la reposição foi enviada por FedEx Y quien la recogió no fue de Messino Reed. É o estafador, em posição de la tarjeta, riso compras em tiendas exclusivas como Nordstrom Y Saks Fifth Avenue em Los Angeles. Em total, é o monto de las compras que riso a saindo em a 169 mil dólares. Por fortuna, las câmaras de vigilância de las tiendas lo captaram em acción e Y assim foi como puderam identificá-lo e Y posteriormente detenerlo. Uma vez em la comisaria, Reed confiou a sua fraude. Há no rei notícias de que vai a enfrentar um juízo, há que segundo TMZ todavia não recobra sua liberdade. Hasta é o momento, la actriz no raeto comentários ao respeito. Mas notícias, Joaquim Phoenix é o novo Joker do cine celebridades que iniciaram a sendo películas de terror fuente, Swagger.